And it's been so long that I'm a breather. I sing this song to pass the time away. Driving in my car, driving home for Christmas. It's gonna take some time, but I'll get there. Yeah. Top to toe in Tabex. Oh, I got red lights all around. JB, eu vim conhecer a MG Presentes, que fica aqui na rua Minas Gerais, número 13. E ao entrar, eu já logo fui me apaixonando por essas peças lindíssimas que estão aqui. Tem muita coisa nova aqui na loja e ainda por cima, nesse final de ano, as meninas facilitaram para aquelas pessoas que querem deixar sua casa ainda mais bonita. Por quê? Natal é uma época super gostosa e colocar uns enfeitinhos a mais na casa dá todo o charme, todo aquele clima familiar, e a MG Presentes gosta disso. E ela facilitou para você que vem aqui usufruir dessa delícia que é comprar. Não digo nem que é só coisas úteis ou bonitas. Não, é uma delícia você ir montando a sua casinha do jeitinho que você gosta. E eles estão presenteando de Natal, você cliente, com 15% de desconto para deixar a casa bem legal mesmo, com aquele clima bem familiar, que é o clima natalino, né? Então tem que aproveitar, porque 15% de desconto no final do ano, ainda por cima, que é a época que as pessoas estão comprando, não é qualquer loja que está dando desconto, não é verdade? Então tem peças decorativas muito bonitas para todos os gostos, porque os estilos tem aqui de montão, é bem variado para você escolher aquilo que você realmente gosta. Porque eu acho que a nossa casa, ou até mesmo nosso ambiente de trabalho, um escritório até quem sabe, tem que ter o nosso estilo, né? Tem que ter nossa cara, o nosso jeito, o jeito da nossa família, do nosso marido, dos filhos, não é verdade? Aqui na MG dá para você vir com a família toda e escolher tudo que você vai querer colocar dentro da sua casa. Isso que é bacana, porque variedade não falta aqui na MG Presentes. Olha, João, adorei conhecer essa loja, ela é lindíssima e vou voltar com certeza mais vezes. I got red lights all around. I'm driving home for Christmas, yeah. Get my feet on the ground. So I sing for you, though you can't hear me.